Boas, pessoal sem truques! O bate-papo de hoje é com uma mulher que luta para conseguir alavancar o rap crioulo feminino. Desde muito nova descobriu o seu dom vocal e desde então tem vindo a trabalhar para evoluir no rap. Senhoras e senhores, com vocês, Minda Guevara. Nasci cá em Portugal, no Hospital Madeira Sintra, e desde sempre morei na Cova do Amor, no bairro da Cova do Amor. Desde sempre? Desde sempre. Nascida e criada lá. Então como é que foi a tua infância no bairro da Cova do Amor? Minha infância foi uma infância normal, não diferenciava muito das outras crianças. Se calhar ficava mais em casa, não brincava tanto na rua também. Porque não querias ou os teus pais não deixavam? Não, porque eu também não tinha aquele brilho de ir para a rua brincar. Sempre fui uma pessoa que gosta de estar em casa, no seu canto, fazer as suas coisas nas calmas. E quando ficavas em casa, então o que é que uma criança, estamos a falar de uma criança, não é? Que não gosta muito de ir para a rua, o que é que tu ficavas a fazer em casa? Brincava com as minhas bonecas, brincava as professoras, aquelas brincadeiras normais de crianças. E, brincar aos médicos, meter os nenucos assim. E eu gosto tanto de ver sangue, entre aspas, tipo, gostava de ser médica legista. Ah, não te faz impressão ver sangue? Não, já disse que caiu uma tartaruga. Fizeste o quê? Eu tinha em casa e eu pensei que ela tinha morrido. Mas ela não morreu, estava a hibernar. Tu cortaste... Dei-lhe um rest in peace, sim. Cortaste o quê? A cabeça ou foste lá na caixa? Não, virei ela mesmo ao contrário, vamos logo. Meu Deus! Não tinha nada de mais aquilo. Ah, não tinha nada de mais. Pronto, não. Cortou uma tartaruga ao meio, mas não tinha nada de mais. Um bocado esquisito. E como é que eras na escola? Sempre fui uma criança muito comunicativa, que sabe comunicar, que sabe estar, sabe ter uma conversa. Normal, nunca fui uma pessoa que encrava muito a falar, a menos que a minha timidez estivesse a fazer loading, estás a ver? Mas tirando isso, sou muito à vontade, sou uma pessoa que gosta de falar, principalmente assuntos que eu gosto, como música e como outro tipo de artes também. Então é aí que nós vamos entrar, na música. Tu és uma cantora do estilo rap crioulo. Exatamente. Primeiro, eu quero saber como é que tu começaste a apaixonar-te ou gostaste do rap crioulo ou da música, em primeiro lugar, da música. Como é que tu começaste a ganhar gosto pela música? Então, eu praticamente desde sempre convivi mais com o meu irmão mais velho, Dé, do que a minha irmã. Porque a minha irmã teve a independência dela na altura que teve, né? E eu sempre fui mais chegada ao meu irmão. E praticamente estava sempre com o meu irmão, onde ele estava eu também estava. E ele consumia muito rap crioulo, consumia também hip hop, também ouvia tanto crioulo como português, como inglês. E foi um bocado por aí que eu comecei a ganhar esse gosto pela música, porque eu ouvia e estás a ver? Aquela cena, aquele clique, estás a ver? Soava bem. E depois eu comecei a estar mais atenta ao estilo de música que ela ouvia e foi daí que começaram a surgir aquelas vozes tipo, a música está a dar e eu, estás a ver, fazer as bags assim, eu, não, mas isso aqui ficava fixe aqui, estás a ver? E foi daí que eu comecei a ganhar esse gosto pela música, mais concretamente o rap. Porque eu comecei a ouvir rap com sensivelmente 10 anos, praticamente 10 anos, sim, se não estou em erro, e foi daí que aquele clique pelo rap começou, estás a ver? E eu pensava que quem cantasse rap cantava o quê? Porque tenho dinheiro, tenho damas, tenho carro, faço e acontece, estás a ver? E eu tinha essa ideia antes de começar a ouvir e quando comecei a ouvir vi que era uma coisa totalmente diferente porque o meu irmão sempre consumiu música com knowledge, estás a ver? E foi daí também que eu comecei assim, fogo. Afinal não era bem aquilo que eu pensava que era. Comecei a ouvir mais música, a consumir, a ser eu própria, a ter iniciativa de selecionar aquilo que eu queria ouvir ou não, consoante a música tivesse knowledge ou não, para mim, porque uma música sem knowledge para mim não é nada, não me acrescenta nada. E uma música que tenha algo que eu possa retirar algo dela para benefício próprio, tanto melhor. Continuei a ouvir, continuei, até que chegou um dia que o meu irmão apanhou-me a cantar e ele assim, Nana,
que a minha alcunha é Nana, em casa. Assim, Nana, chega aqui. Fui lá, sim. Olha, tu já ouviste a tua voz gravada? Eu disse, não, nunca ouvi. Então vamos fazer assim, eu vou-te gravar e tu vais ouvir o que tu cantaste. Eu, ok, escolhe lá uma música que queres cantar. Eu, ah, já sei. Então cantei aquela música, ele gravou, depois ele disse assim, agora vais ouvir. Ouvi? Eu, sim. E sou eu que estou a cantar? Ele disse, sim. Sempre te ouvi a cantar, não sei o quê, tu não tens noção da tua voz, não sei o quê. Eu disse, não, não tenho noção porque sempre cantei assim na desportiva, estás a ver? Nunca tive aquele, tipo, ah, deixa lá ver se eu tenho uma voz assim ou não. E foi daí também que eu comecei a ficar mais atenta ao talento que se calhar, ao talento que eu tinha e ainda não tinha descoberto, estás a ver? E é, foi por aí. E o meu irmão disse que tinha um estúdio lá na zona, que eu também nem sabia que tinha. Ele disse, sim, tem um estúdio, grava lá o não sei o quê, não sei o quê, que eram também rappers de lá que ele havia, como o Chrome, o Tugs, o LBC e tantos mais não, o resto que cantavam e pertencem lá ao bairro. Houve um dia que eu encontrei um deles na rua e eu já tinha assim algumas confianças com ele. Eu disse-lhe assim, olha, qualquer dia eu vou fazer uma música contigo. Ele disse-me assim, olha, o estúdio está aberto. Segundas, quartas e sextas, de X a X horas, e se tu quiseres para a semana, passas lá. Eu fiquei assim, fogo, depois até chegar aquele dia, estava sempre com o coração assim, apertado. E ah, chegou o dia, fui lá, bué, rapaz, lá dentro, eu, o que é que eu vim fazer aqui? E depois era assim, meio pequena, tinha para aí 13 anos, tinha 13 anos. Eu assim, fogo, o que é que eu vim fazer aqui? E a primeira vez que eu fui lá, estavam a gravar uma música, e precisavam de uma voz feminina, que naquela altura estava a gravar o Danny G e outro amigo meu que infelizmente já faleceu, que é o Saliu. Estavam a gravar uma música e precisavam de uma voz feminina. E perguntaram-me se eu não queria entrar. Eu disse, olha, eu posso ir, não garanto que fique perfeito porque eu nunca gravei, vamos lá ver o que é que sai daqui. Fui lá, gravei, não sei o quê. Fogo, tu cantas bem, não sei o quê, não sei, olha, tenho aí mais uns X músicas para gravar e eu. Uou! Não sei o quê, disse, ah, está-se bem, está-se bem. E ah, depois ouvi e gostei do que ouvi. E das outras vezes que eu fui ao estúdio, estava lá o Riedel, que foi o rapaz com quem eu fiz a dupla. E também gravei com ele e foi daí desse hábito e dessa rotina de gravarmos músicas que eu e ele fizemos a nossa dupla, que era ele e eu, claro. Demos concertos, ele escrevia as músicas e depois dizia-me qual era o refrão que eu tinha para gravar e depois ia com ele para o estúdio e íamos gravar. Eu só fazia refrões naquela altura, quando comecei a cantar só fazia refrões. E depois na altura que ele emigrou, foi para a Inglaterra, é que eu decidi que a minha carreira não devia parar ali, devia continuar o que eu uma vez já tinha começado a fazer. E foi daí que comecei a despertar este meu lado mais liricista, estás a ver? Porque eu só fazia refrões, só me conheciam por fazer refrões. E quando ele foi embora, eu decidi arriscar numa carreira a solo, estás a ver? E a primeira música que eu escrevi foi Lista Mujer, na Rap Crioulo. Foi essa música que eu me lancei, que como o irmão disse, eu pus a espada na pedra. Foi assim que eu me impus logo e marquei ali já o meu território para continuar a cultivar, estás a ver? Tu entraste no Rap Crioulo, no mundo do rap feminino, rap crioulo feminino. E eu queria saber a tua opinião em relação a isso, porque, pelo menos do meu lado, eu vejo que há um certo machismo em relação às rappers. E eu queria saber se eu estou enganada ou não. Epá, eu não vou dizer que não, porque eu sou rapper e sinto isso na pele, não muito, se calhar como antigamente algumas sentiam, mas eu sinto um bocado, porque das poucas que somos no rap, se calhar não estamos tão motivadas, nem tão com aquela postura tipo, ah, vamos fazer, é isso que vamos fazer assim, assim, assado, estás a ver? Que é para chegarmos ali. Eu acho que está um bocado cada uma por si e eu acho que, pelo menos na cabeça de muitas pessoas, o rap é um estilo de música predominantemente dominado por homens, estás a ver? E quando entra uma mulher já é tipo, oh, ela canta rap desde quando? Estás a ver? Ela, tipo rap.
É rap street, falar de carros, damas, que, de drogas e dinheiro e não sei o quê. Entra uma dama para cantar isso. Népia. Estás a ver? É tipo... Sai. Exatamente. Yeah. E eu comigo, esse tipo de atitudes e de mentalidades, comigo não funcionou. Porquê? Porque eu sempre fui uma pessoa que gosta de ter os pés bem assentos na terra e quando eu tenho que fazer alguma coisa, eu faço aquilo. E não há ninguém que venha dizer, ah, porque se calhar é melhor não dizer isso ou melhor não fazer aquilo. Eu faço, porque eu quero, porque eu gosto de fazer. E também porque eu acho que não nos dão muitas oportunidades, enquanto nós rappers, acho que não nos dão muitas oportunidades, mesmo em termos de abrir as portas para outros mundos, estás a ver? Fazem aquela separação já, rap feminino e rap masculino, estás a ver? Aqui não há, tipo, somos um e estamos aqui todos a batalhar para o mesmo, aqui não há disso, pelo menos na minha perspectiva eu não vejo isso. Eu vejo que as mulheres estão de um lado e os rapazes estão do outro. Se tu reparares, uma mulher começa a cantar rap, yeah, vamos lá ver o que é que ela consegue fazer, até quando é que ela vai cantar, estás a ver? Começa um rapaz a cantar rap, ah, já, mais um, ganda som, não sei o quê, views para aqui, views para ali, que tu já nem sabes de onde é que as views estão a vir, estás a ver? Queremos dar um passo e não nos deixam dar aquele passo porque, se calhar, dizem assim, ah, não, deixa ela ficar lá onde ela está, que assim não incomoda ninguém, estás a ver? Não incomoda ninguém, assim como ela está, está fixe. Enquanto não estiver por cima de mim, está tudo bem. Não é a questão de estar por cima de mim, de lhe estar a dar com os pés para lhe rebaixar, assim, mesmo em termos de trabalho e de estatuto, em termos de trabalho. É uma conversa meio feminista, mas os homens acham que mulher só sabe fazer maquiagem, ou se faz vídeos é só vídeos sobre maquiagem, ou que só se preocupa com roupa e cabelo e que não serve para essas coisas. Então é por isso que num estilo que antes era tão agressivo, falava-se muito no rap, falava-se dos bairros, dos problemas, e veio uma mulher falar disto, como disseste, veio uma mulher depois falar disto, e dizia, ah, mulher, é para ir cozinhar, é para... Pronto, mas acho que cabe também às mulheres tentar empenhar-se um bocado para fazer como tu fizeste, como o teu irmão disse que tu... Meti a espada na pedra. Exatamente, fazer isso, porque eu conheço o teu trabalho, mas eu confesso que eu não conheço as outras. Eu já ouvi falar que há, mas eu não conheço nenhuma outra. E sei que há, mas eu nunca vi. Eu conheço rappers angolanas, mas cabo-verdianas não. Falta também um bocado de motivação, estás a ver? Sim, motivação, e para além de motivação, às vezes tu tens que sofrer e deixar de fazer certas coisas ou deixar de gastar em certas coisas para tentar, como eu acho que tu fazes, fazer videoclipe, gravar músicas. Então vamos entrar aí nessa parte de tu decidires fazer a tua carreira e começares a escrever as tuas letras. Então, como é que foi, por exemplo, para tu arranjares um instrumental, para tu ires gravar num estúdio, como é que tu fazias? Na altura que eu fui ao estúdio, passado um tempo, né, quem começou a trabalhar connosco em termos de gravação e masterização, pronto, produção, foi o Katana. Katana Produções é que trabalhou connosco. Entretanto saiu e vieram outros produtores. E na altura que eu decidi escrever a minha primeira música, era o Katana que estava a trabalhar connosco e ele fez um instrumental para mim, ou seja, beat original. Não tirei o beat da internet como às vezes se costuma fazer. Tive a oportunidade de ter um beat original logo para começar a minha carreira e isso foi bom, porque às vezes surge o problema de sacarmos um beat da net e depois outra pessoa também sacar e gravar a música primeiro que tu, e tu já tinhas a letra escrita, já tinhas tudo gravado, só voltava mesmo a lançar. Foi um bocado por aí. Então foi o Katana quem te deu o primeiro instrumental. Sim. E para os outros, tu já tiveste que pagar para fazer ou tu consegues ter os instrumentais? Não. O primeiro instrumental que eu tive foi original, que foi o do Katana, mas o instrumental do Ntama Rap, Nha Guerreiro, Emana e não, só foram esses três que foram tirados da internet. O resto são tudo beats originais que eu tenho. Um rapaz que faz beats para mim, que pertence
a minha label e não cobro porque é um trabalho de... É feito em conjunto, é para todos. Sim. E, por exemplo, já vi que tens alguns videoclipes. Uhum. E como é que tu fazes para fazer os videoclipes? Ah, os videoclipes eu tenho que pagar para os gravar. Vais-te aguentando, não é? Com os instrumentais na tua label, os clipes tu pagas. E em relação à estrutura da tua carreira, tu tens alguém... Tu disseste tens uma label, mas tu tens, por exemplo, um manager? Não. Uma produtora? Não. Porquê? Eu pertenço só ao grupo Bad Records, que é do Cassem. E dentro dessa nossa equipa, cada membro tem uma função. Uns são beatmakers, depois tem o meu produtor, que é o Beds. Depois tem quem trabalha a nível das plataformas digitais que nós temos. Tirando isso, não tenho ninguém que gerencie a tua carreira. Carreira, tudo o que eu faço sou eu que falo com as pessoas que me querem levar a cantar. Eu é que trato tudo, da minha carreira eu é que trato tudo, não é ninguém que faz esse trabalho por mim. Pois, porque aí podemos ver um problema, para alguns não é, porque há muitas pessoas, muitos artistas que preferem eles próprios tratar da sua carreira. Mas vemos um problema porque em questão de valores, em questão de shows, em questão de condições, em questão de até mesmo daquilo que... quer-te contratar, de ver-te com outros olhos, de te respeitar mais, porque vê que tu tens alguém que trata da tua carreira. Uhum. Tu não te mexes. Tu já procuraste? Não. Mas gostavas de ter? Por um lado sim, por outro não. Por um lado sim, porque se calhar não estava tão preocupada, nem tinha tanta carga nas minhas costas, mas por outro lado não, porque eu gosto de estar a par do que está a acontecer comigo, estás a ver? Por exemplo, tu estás-me a dar 100, mas eu só estou a ver 10, estás a perceber? Eu gosto de ter noção do que se passa comigo, em qualquer tipo de situação, em qualquer tipo de vertente a nível, seja artístico ou pessoal. Gosto de ter noção das minhas coisas. Em último caso, se tiveres confiança em algum familiar próximo, que tenhas confiança, mete-se o familiar como se fosse. Eu própria posso fingir que sou outra pessoa. Ou, pronto, um irmão. Ou eu, se fosse cantora, ou se há alguma coisa por causa do Sem Truques, é ele quem fala, não sou eu. Mesmo que seja eu quem vai dizer sim, não, a estas horas, estás a ver? Uhum. Só para dar moral, para as pessoas respeitarem um pouco mais, porque as pessoas abusam quando vêm, está sozinha. Estão voltando aqui. E como é que tu fazes, por exemplo, nos shows? O cachê. Estabeleço o meu cachê, depois eles dizem sim ou não. Ou então, porque por exemplo, a casa onde eu vou cantar, entre aspas, pode ser pequena, eu se calhar estou, eu tenho essa noção, né? Numa casa pequena não vou estar a pedir balúrdios, tenho que ter noção também do espaço, mas, por exemplo, uma casa que eu sei que vai lucrar muito mais que eu também tenho que pôr o meu ali assim, estás a ver? Porque aquele é o meu trabalho, da mesma forma que eles trabalham e recebem o deles, eu também faço o meu trabalho e também tenho que ganhar o meu de certa forma para poder investir também. Porque se não houver ninguém a investir, eu também não vou conseguir dar aquele passo, estás a ver? E chegar onde eu quero. Às vezes o problema é esse, é que vêm falar comigo, ainda gostávamos que viesses aqui, não sei o quê. Então, e quais são as condições? Condições como assim? É, condições de trabalho. Porque... temos aqui o lanche, como assim, não estou a falar desse tipo de condições. Temos aqui lanche para os artistas, não sei o quê. Não estamos a falar a mesma língua então. Eu vou cantar, às vezes, olha, já chegou a haver vezes que eu fui cantar e nem uma garrafa de água me deram. Nem uma garrafa de água, em mim ainda bem. Pronto, até falaram como deve ser, mas... cheguei lá, acabei de cantar e nem uma garrafa de água me deram, nem o tempo que eu estive lá, foram ter comigo, olha, precisas de alguma coisa, não sei o quê, está à vontade, nunca fizeram isso. Foram poucas as vezes que me meteram à vontade nos sítios onde eu fui, pela minha humildade, cantar e não cobrei nada. Estar a cobrar para ir cantar num bairro é esforço. E isso também já aconteceu, eu ir a um sítio para ir cantar e não cantar porque entretanto saiu confusão, porque se lembraram de vais a fazer confusão. A meia hora ou uma hora de acabar a festa, saiu confusão e acabaram com a festa. Então, está na minha vez de cantar, dizem-me, olha, não, espera que agora chegou o fulano.
coisa, espera mais um bocadinho, deixa ele cantar primeiro e já cantas a seguir. Estás a ver? Sendo que tu já estavas lá à espera para cantar e se calhar chegaste muito antes que ele. Yeah? São pequenas coisas que depois acontecem uma, duas vezes, comigo não acontece à terceira. Sim, mas o que é que tu vais fazer para tentar mudar isso? Não, não só na tua carreira, porque tu, ao fazeres alguma coisa, tu estás a mudar o rap crioulo, uhum. O rap crioulo feminino. Sim. Mesmo que tu penses, oh, vou fazer isto na minha carreira, vai começar a subir assim o patamar. O que é que tu vais fazer para mudar essa história toda, isso tudo que estás-me a dizer? Por mais que nós não queiramos, às vezes temos que ser um bocado arrogantes, e já me disseram isso muitas vezes, não é o facto da pessoa não ter humildade, é ter já aquele escudo que é para não virem já com um certo tipo de atitudes e tu saberes logo defender, estás a ver? Porque se tu fosse uma pessoa que está sempre a rir, está sempre bem disposta, está sempre a dizer sim a tudo, vão começar a brincar com a tua cara e tu nem vais dar conta onde é que estás, estás a ver? Por isso é que às vezes temos que ser um bocado frios, um bocado cruz a falar com as pessoas, que é para as pessoas verem que a pessoa não está a lidar com uma criança ou alguém que bate mal, estás a ver? Ver que a tua arte tem valor. Exatamente, e mostrar também que o que eu faço tem valor. Não é chegares ao pé de mim e dizes, olha Minda, dia X, vou fazer aqui uma festa no bairro, já convidei XXX, também quero que tu venhas. Não, isso não é assim, nem a Minda vem. No início até fazia um bocado isso, porque estava a dar a conhecer o meu trabalho às pessoas, que foi quando já tinha feito para aí 3 ou 4 músicas e começaram-me a chamar para ir cantar aos bairros, né? E eu aí não podia cobrar, como é óbvio, mas também ir para nem uma garrafa de água me darem, nem perguntarem se está tudo bem, não sei o quê, se tenho como ir para casa, se não tenho, porque já aconteceu também eu ir cantar e depois não ter transporte para vir para casa e o meu irmão ou a minha irmã é que teve comi lá a pescar, estás a ver? Fica um bocado aquém das expectativas que eu tinha criado, porque às vezes vais com uma ideia e não é nada daquilo que tu pensaste, estás a ver? Se tu quiseres mudar, ou se tivesse o poder para mudar hoje algo no rap crioulo feminino, davam-te os poderes, qual era a primeira coisa que tu mudavas? Dava oportunidade a todas as raparigas que querem cantar rap ou de estilo qualquer, pegava nelas e fazia o caminho delas. Não sei, nós mulheres temos um bocado daquele medo, somos mais reticentes, né? Eu acho que pegava nelas e dizia, o que é que tu queres? Ah, quer cantar rap, vamos. Quer cantar kizomba, vamos. Quer cantar não sei o quê, vamos. Estás a ver? Pegava nelas e dava-lhes aquela força que às vezes elas não têm, porque também não, se calhar não têm ninguém da família ou as pessoas com quem elas convivem que lhes deem esse apoio, essa força, estás a ver? Tipo, ah, estou aqui contigo, queres fazer isso, vamos. Estou aqui na beca, estás a ver? Às vezes não têm esse tipo de apoio. E depois fica um bocado de fogo, vou avançar sozinha, estás a ver? Olham para trás, não veem ninguém. Vou fazer isso porquê e para quê e para quem? E tu, estando neste mundo, já tem as pessoas que estão, podemos dizer, os consagrados no rap crioulo, os homens. Sim, porque não vejo nenhuma mulher. Sim, eu estou a dizer, os homens mesmo, porque eu não, como eu te disse, rap crioulo, eu não sei nenhum nome de outra mulher. Uhum. Podem dizer, não, sabes que não pesquisaste. Sim, mas eu não sei, eu acho que o que é bom, ou que está a bombar, ou que está a ser trabalhado, é aquilo que chega a mim, se eu não procuro. Então, tu neste mundo, como é que está a tua relação com os rappers? Tu comunicas com eles? Os rappers crioulo, aqueles já consagrados, já tiveste a oportunidade de estar com algum deles, de gravar alguma música, de surgir um convite para alguma coisa? Não, infelizmente não. De convites não, mas em termos de lidar com eles pessoalmente ou assim, tenho essa oportunidade, digamos oportunidade entre aspas, porque aos eventos que eu vou, eles também vão para ir fazer o mesmo que eu, estás a ver? E é aí que às vezes surge uma conversa ou outra, ou cumprimentamos assim de longe, ou vamos mesmo ter um com o outro, falamos de como é que é, não sei o quê, estão a ver de cantar, yeah, também vem cantar, não sei o quê, yeah, estamos aí, qualquer cena, dá toque, estás a ver? Mas são poucos os rappers que eu tenho aquela ligação mesmo de amizade, assim, estás a ver? Yeah, são poucos.
Voltando agora aqui às tuas músicas, às tuas letras, por exemplo, tu tens uma música onde tu dizes que não te vão derrubar, estás a falar, parece-me que estás a falar mesmo para certas pessoas que querem te derrubar, como tu dizes na música. Então eu gostava de saber porque é que tu, tendo 20 anos, já estás a fazer uma música a dizer que ninguém te vai derrubar. É o seguinte, quando eu comecei a cantar, eu sentia e via mesmo que muita gente duvidava daquilo que eu conseguia fazer. Por exemplo, quando eu lancei aquela música com o Dani G e com o Salil, que se chamava Infância, eu via raparigas a darem risinhos na rua, porque agora fez um som com aquilo, não sei o quê, olha ali ela, estás a ver? Sentias aquele, olha essa aí que agora lançou um som, nem cantava, vi-lhe só de les a les, agora está armado em que canta, estás a ver? E as próprias pessoas é que vão criando esse bichinho na cabeça delas e pensando que se calhar eu um dia não poderei chegar ao patamar que é o meu objetivo chegar, estás a ver? E sempre me tentaram menosprezar, exatamente, que era para ver se eu desistia, estás a ver? A fazer essas coisas todas que os eras fazem, estás a ver? Agora vamos-lhe cansar a cabeça para ver se ela desiste daquilo que mais gosta de fazer, ou agora vamos-lhe dizer isto aqui em privado, a ver se ela bate crânio e para de fazer, estás a ver? Mas eu, houve uma altura que eu ligava a isso, mas a partir do momento que tu ficas mais madura, estás a ver? Tu olhas para essas cenas e dizes mesmo, para que estás a fazer isso? Isso aí para mim, se calhar estás a fazer isso e eu nem vejo que tu fazes isso, estás a ver? Porque eu estou na minha, estou noutro sítio, estás a ver? Minha cabeça está ocupada com coisas importantes, estás a ver? Né? Não estou importada com pessoas que pensam que eu não canto nada, que se calhar não vou chegar onde quero, estás a ver? Esse tipo de situações e isso agora não me abala, não me atinge, porque eu sou eu. E se eu estou aqui é porque mereço, não foram elas que pegaram em mim com a inveja delas ou deles e me puseram onde eu estou, estás a ver? Eu é que trabalhei para estar aqui, não foi ninguém que me pôs aqui. Tu tens alguma outra ocupação para além da música? Não. Não trabalhas? Só jogava handball na escola, num grupo que nós tínhamos que também fazia torneios com outras escolas, mas depois, como saí daquela escola, já não joguei mais. Tu, por acaso, tens uma ideia de, por exemplo, se um dia a música não... Se vires que não dá certo, acho que vamos dar, acho que vai dar, tu tens uma outra coisa que tu gostavas de fazer? Eu sempre tive o sonho de ser apresentadora de televisão, sempre. Gostei muito de tudo o que tivesse a ver com relações públicas, comunicação social, tudo mesmo. Vais a tempo? Sim, eu sei que vou a tempo, mas neste momento o meu foco é o rap. Teu foco é o rap crioulo? Sim. Com ambição, knowledge e com postura. Muito vez criticada para que se criatura. Este sabe quem que me manca te dar resposta. Já cansa de que as beças da crepuxa em a carroça. Minda diga var free, cima mica tem. Como este flow, manha talento e got damn. Se tem veja em a capacidade. Podes fazer uma análise do rap crioulo de hoje, visto que eu acho que o rap crioulo está muito diferente hoje. Apesar de eu ter começado a ouvir há pouco tempo, desde que comecei a fazer a entrevista rap crioulo, aí, quer dizer, já um pouco antes já tinha um pequeno gosto. Podes fazer uma análise do rap crioulo de hoje? Tem coisas boas e tem também coisas más. Primeiramente em relação a knowledge, em relação a conteúdo, em relação a beat, ao que está a bater ou não está a bater. Em relação a posturas, em relação a tudo, está tudo diferente mesmo, está tudo diferente. Acho que hoje em dia, pelo aquilo que eu vejo, eu acho que qualquer pessoa hoje em dia, se lhe der na cabeça para cantar rap, vai cantar rap, amanhã dá-lhe na cabeça para cantar kizomba, canta kizomba, estás a ver? Não é que isso seja mau, mas tu não tens aquele skill
para te diferenciares em vários, vários tipos de música, né? Em vários estilos musicais. Não tens que estar a entrar ali só porque, para dizer, olha, eu consigo fazer rap, consigo fazer kizomba, consigo fazer funaná, consigo fazer R&B, quando tu não consegues, estás a ver? Uma coisa é ter skill, outra coisa é fazer para aparecer ou para mostrar que sou versátil, estás a ver? Isso não acontece hoje em dia também. Nos videoclipes têm muita tendência a mostrar raparigas a abanar o rabo e com isto ou aquilo em cima da mesa. Eu acho que isso não é bonito, isso não é bonito. Pelo menos para mim, que sou mulher e vejo aquilo, eu sinto tipo, podem chamar qualquer rapariga para fazer aquilo que ela vai fazer, e não é isso que eu tento transmitir também com as minhas músicas. Eu transmito precisamente o contrário, em que temos que nos respeitar, temos que nos dar o valor, não podemos ser tratadas tipo objetos, nem dizer, olha, agora vou fazer um vídeo, vou precisar de ti, vais estar aqui em casa de cuecas e de sutiã e aqui a apanhar caracóis e vamos filmar. Estás a ver? Isso não pode acontecer, porque fica, para já fica feio, mas é o que as pessoas hoje em dia gostam de ver, é o que está a bater. E eu não tenho que estar. Eu pessoalmente não tenho que fazer isso para o meu vídeo bater ou para a minha música bater. Se calhar um som com consciência pode ter menos visibilidade do que um som que tenha esse tipo de porcarias, mas ser mais valorizado, estás a ver? Então, e como agora falaste daquelas pessoas que entram nos estilos musicais para mostrar que sabem cantar esses estilos musicais, tu serias capaz de cantar em um outro estilo? Eu sim, porque eu sei que tenho capacidade para isso. Sei que tenho skill para isso. Se eu quiser amanhã cantar R&B, amanhã faço uma kizomba, depois amanhã faço um afrotrap, porque eu sei que tenho skill para fazer aquilo. Estás a ver? E sei a minha capacidade vocal. Eu sei que não tenho capacidade vocal para cantar num estilo tipo rock. Eu tenho noção disso. Eu sei que não tenho capacidade vocal para fazer fado? Não, fado até lhe dou lá uns toques, Mas outro estilo musical qualquer que não seja compatível com a minha capacidade vocal, estás a ver? Tu meio que já explicaste, já deste a entender qual é a tua personalidade como rapper, mas eu gostava que tu explicasses às pessoas lá em casa quem é Minda Guevara como rapper. É uma pessoa que não desiste de nada, tem atitude na escrita, tenta fazer com que o público dela aprenda alguma coisa com ela e com as músicas dela, que se identifiquem, que consigam ver que eu sou uma pessoa que está na luta, entre aspas, para mostrar que nós mulheres também fazemos rap. E não é pelo facto de sermos mulheres que temos que cantar sobre as mesmas coisas que os rapazes cantam, estás a ver? Porque cada um tem o seu ponto de vista, a realidade pode ser outra, estás a ver? Pode não ser a mesma que tu e termos, ou então pode ser a mesma e termos pontos de vista diferentes. Já. Tu buscas a tua inspiração mais precisamente onde? No quê? No dia-a-dia. Ou então situações que já se passaram comigo, também tenho de transpor um bocado desse lado nas músicas que faço. Eu canto sempre coisas que vejo ou que já experienciei, também ponho, também tento criar histórias, também, e neste som que eu vou lançar, vou ver se consigo lançar ainda este mês, é uma história verídica, é um bocado por aí, eu tenho muito por onde pegar em termos de inspiração. Minda, quais são os teus projetos futuros? Neste momento estou a organizar o meu primeiro EP, que vão ter 6 faixas, e o meu EP é totalmente a solo. E tenho o objetivo também de divulgá-lo em formato físico. É a editar mesmo o CD para ter alguma coisa e dizer, nah, isto aqui foi o que fiz, estás a ver? Porque mesmo eu tenho e sinto a necessidade de fazer algo mais elaborado, em vez de serem só os singles que eu lanço, ponho no YouTube e fico lá, estás a ver? Eu tenho mesmo essa necessidade e preciso de um trabalho mesmo editado. E a seguir ao EP vem um álbum que ainda vai ser mais trabalhoso, né? Mas vai-me dar tanto mais prazer quanto o EP que eu estou a organizar agora. Tu tens mais ou menos a noção de quantas músicas tu já fizeste? Umas 10 músicas. E quantos videoclipes? 3 só.
atriz. E as pessoas podem ver o videoclipe, os videoclipes no YouTube. No YouTube, Minda Guevara, aparece logo lá atrás. E quem quer, por exemplo, ouvir as tuas músicas, faz o quê? As minhas músicas não estão só disponíveis no YouTube, também está no Spotify, no Google Play, no Mel Music, estão nessas plataformas assim. Então agora eu quero saber quem é a Minda Guevara. Sou a Minda, tenho 20 anos, moro na Cova da Moura, rap desde os 14 anos. Eu sou muito teimosa. Já deu. Sou muito teimosa. Eu fervo em pouca água, fico irritada com pouca coisa. Fico irritada com muita pouca coisa. Sou tímida às vezes, mas também sou desinibida. Eu gosto de ouvir música, claro, né? Também gosto de estar com a minha família porque nós temos uma energia que não dá para estar ali com a cara trancada, ali a sorrir. Em termos de amizades, gosto de estar com alguns ou algumas amigas. Não tenho muitas, né, que eu considero assim, mas das poucas que tenho valem. Ah, gosto de Orel também. Ah, gostas de Orel? Eu amo Orel. Porquê amo Orel? É a minha perdição, Orel, não sei te explicar. Todos os dias? Ah, todos os dias não, é quando aparece. Tens algum outro vício alimentar? Sincero, Léo? Uhum. Epá, chocolate branco. Então agora, eu tenho umas perguntas para te fazer. Tu vais pensar do fundo do teu coração aquilo que tu pensas e vais responder sem truques, ok? Ok. O que é que ainda te falta? Experiência e oportunidades. O que é que tu ainda vais melhorar? A minha timidez e a minha vontade de querer mudar. Tu és a melhor em? Naquilo que faço. Rap crioulo feminino. Um dueto de sonho? Goya. Um desejo? O meu maior desejo no rap é que não façam tanta diferença entre o rap. O rap não tem género, como eu já disse, né? Mas que não façam tanta diferença entre o rap feito em feminino e o rap masculino. Que nos ajudem mais também a chegar onde pretendemos chegar. Então agora, eu gostava que tu mandasses um recado para quem tu quiseres, ou para a tua família, ou para os teus amigos, ou para as pessoas que estão-te a conhecer agora. Sim. Tens a tua câmara ali. Sim. E como eu já disse, fala o que quiseres, sem truques. Então, desde já quero agradecer a todas as pessoas que sempre acreditaram em mim, sempre acreditaram no meu talento e até hoje caminham comigo, nunca atrás, sempre de lado. Quero agradecer também às poucas oportunidades que me têm surgido, como esta de poderem conhecer um bocado de mim aqui no Sem Truques. A minha família sempre, que é o meu pilar. Para quem me está a conhecer agora, eu sou a Minda Guevara, sou rapper. Canto rap crioulo e se tiverem curiosidade em conhecer mais de mim e mais das minhas músicas, podem encontrá-las no YouTube, podem seguir as minhas páginas, que é do Instagram, que é Minda Guevara Oficial, do YouTube é Minda Guevara e do Facebook também Minda Guevara. E um beijinho no ombro, pega, para quem não acreditou que eu chegasse até aqui. Foi. Tens algum cumprimento? Não. Sou totalmente a solo. Ok, tá bom. Tá feito. Sem truques. Yeah. Minda Guevara. A dama do power aqui. Então em si, a Minda fala tudo aquilo que em tempo fala, quinta fala, realidades liga enquanto encrava. Bucara para a minha boca enquanto a cala. Mas bucara para que minha voz bu obita jata. Na mic, ribaba tira todo dia. Minda de Guevara free, é verdade que é mentira. Cantudinhos que pensam ali enquanto a chegava. Antiga pão rebenta que aparece mangata para, que aparece mangata branda. Sinceramente, já está farta, já está cansada. Dinha talento, ex de fama, mãe depois pedindo pão grava. Fuck that, cambada chupa picambada. Fegueres, encanta canta para agrada, que for ir para grana, e rap puro só for a fama. Yeah.